olha só. Olha pro teu colega e fala assim, ó. Agora vai esquentar. Ixi. Agora vai esquentar. Super saiyajin. Agora vai degustar uma bela sobremesa. Ah, literalmente quando vocês falaram? Ah, é formiguinha, né? É formiga? É formiga? Tchucu, tchucu, tchá, tchucu, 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 tchá. Ui, caiu. Vem, vem, vem. Faz o tchucu, tchucu, tchá, agora sim. Lá. Vai. Yo, bro. Yeah. Com vocês, Jake. Verde e marrom. Quer trocar de óculos rápido? Vai, vai. Dugda, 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 dugda. Radical. Olha lá na câmera. Comecei a jogar esse joguinho faz um tempo. Eu clico pra começar, aí eu vou até onde a coragem der, entendeu? Quando a coragem acabar, eu clico, calma. Ai, meu Deus, ó, ganhei, tipo, 11 reais. Não, eu vou jogando, né, o tanto que eu joguei. E aí eu entrei, Bruno me explicou certinho como que funcionava. Agora, sempre que eu tenho um tempinho, eu entro e fico ganhando 20, 50, 100 reais. É, tipo, novo vício. Esse jogo é novo no Brasil e é super legal pra passar o tempo, sabe? Se eu fosse vocês, baixariam. Eu tô gostando pra caramba, é muito legal. E é no conforto de casa, sabe? Só apertando um botão. Gente, bom dia. O Jake pediu pra eu desenhar um gato. É, assim, filho, dá pra perceber que não é a minha habilidade mais desenvolvida, né? Lá vou eu, o foguete. Foguete voou e ele vai lá na lua, olha só.